polícia também topou essa ideia e foi visitar uma casa no Jardim Mossoró. A suspeita e a denúncia era que esse casal estava vendendo entorpecentes. Veja só o que aconteceu durante a madrugada. Roda o VT. Edivaldo, a história agora é do amor bandido. A polícia chegou até um casal no Jardim Mossoró, em uma residência, madrugada desta sexta-feira. A polícia recebeu a informação que neste ponto havia uma grande movimentação de pessoas, um fluxo, entra, sai, vai e volta. Quando a polícia chegou no local, confirmou a informação que funcionava como venda da ervinha. Ou seja, o casal estava comercializando entorpecentes. A denúncia, de fato, era verdadeira. Dentro da casa, conforme as imagens, a polícia encontrou o valor de R$ 3.389 em espécie, uma trouxa de maconha, uma porção de pasta básico de cocaína e ainda duas balanças que estavam no local. De acordo com informações, já vinha acompanhando esta residência quando chegou a denúncia. A polícia chegou lá, abre a porta, é visita, é a força tática, 1h10 da manhã e a coisa ficou feia e acabou no SISC do Verdão, em Cuiabá. Imagens de Valdeir Moraes, apoio técnico de Elton Júnior, equipe do Cadeia Neles, contando a história do amor bandido e a história que acabou na delegacia.